E o assunto inteligência artificial segue rendendo? E dessa vez, é, é algo muito interessante, até porque eu tenho recebido comentários nas coisas que eu tenho publicado sobre isso: pessoas falando, ah, mas a inteligência artificial não vai chegar em, em fotojornalismo, fotografia de eventos. E talvez não chegue do jeito que a gente está imaginando, mas olha que interessante: no teste de uma fotógrafa, que ela é fotógrafa de casamento e fotojornalismo na Europa, da Itália. E é, ela, a Zanon, Bárbara Zanon, fez e virou notícia na Itália. Nesse momento, tá bombando lá. Ela usou a inteligência artificial para criar uma simulação de como ela estaria cobrindo a guerra da Ucrânia, que tem mais de 400 dias já, né? tá, tá avançando. E, é, e aí a matéria, saiu em vários jornais, eu achei um aqui, é, a chamada, na né? inteligência artificial, fotógrafo, a fotógrafa Bárbara Zanon, minha bela mas falsa reportagem da Ucrânia, tudo feito no computador. Primeira coisa, a gente está vivendo o um primeiro momento da história da fotografia digital que você pode criar é, usando ferramentas sem precisar da câmera. Ah, mas você pode fazer no Photoshop. Não, não, não é do mesmo jeito. Você, você teria que saber dominar o Photoshop. Na verdade, você pode criar uma imagem com texto. Né? E daqui a pouco vai poder conversar, de repente, com a, com a ferramenta também. Acho que até tem esse recurso. Então, você coloca o prompt, esses geradores são vários. E o Mid Journey é um dos mais famosos. Ela usou o Mid Journey. Então a Bárbara Zanon, essa aqui é uma foto que ela criou, eu já vou mostrar as outras. Ela criou essa foto. E uma pessoa desavisada que visse essa imagem no WhatsApp, que já tem baixa qualidade né, na tela e é uma coisa rápida. Ou na rede social. Qual a reação? É real ou não é? Mas ela fez. Ah, nossa, você viu? A Bárbara Zanon foi lá cobrir a Ucrânia. A experiência dela foi justamente para questionar a questão da veracidade, desse poder. Né? E a foto -jornalista explicou: eu publiquei porque queria que as pessoas entendessem o quão elas podem ser manipuladas e abrir esse debate sobre o potencial, os limites, a ameaça da inteligência artificial. Ela é de Veneza, a Barbara Zalom postou isso no Facebook, essas fotos, mas ela postou no Instagram também, na verdade, ela compartilhou nas duas e mostra de forma muito realista, usando o Mid Journey, que está na versão 5, é uma versão hiper realista, e, e ali ela tem uma série de coisas, fotos de, de funeral, imagens tocantes como essa da moça aqui, né, sobre uma homenagem, suposta homenagem, e a jornada dentro da imaginação dela. Porque aí bate um pouco com o que eu, o que eu mostrei aqui do Danilo Siqueira, fotógrafo de casamento, que fez recentemente experimentar tá nos meus vídeos, eu vou deixar aqui na no destaque aqui do do YouTube, né, entre os vídeos que aparece aquela caixinha, o Daniel Siqueira imaginou como seria fotografar noivas no centro de São Paulo. Hoje, você levar uma noiva para 25, para a região ali na, no centro, você precisa de uma equipe de segurança, um investimento de logística, complicadíssimo, caríssimo e complicado. Ele conseguiu fazer porque ele conseguiu imaginar e criou usando a visão dele de fotógrafo assim como a Bárbara é uma fotógrafa e essa visão pode ser replicada colocando tipo de lente, luz, o, o tipo de câmera. Você pode colocar o tipo de câmera que você gostaria de, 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 qual é o modelo, qual o tipo de lente, abertura e tudo mais. É fascinante. Tem gente questionando o fotógrafo, falando, ah, mas daqui a pouco é, não vai ter, ah, porque o fotógrafo sabe escrever isso. Mas a pessoa aprende ou o ChatGPT ajuda. E essa combinação de ChatGPT que parece só texto, ChatGPT na versão nova ele já tem a, a, a parte de geração de imagem e vídeo. Ele está sendo liberado aos poucos. Né? Outra coisa, ele está liberado para a internet. Agora não tem mais aquela limitação até 2021. Então mudou, está avançando. E, e ela, como a própria Fortunaes falou aqui, dependeu só da imaginação dela. A Bárbara Zanon sairia da Itália, de Veneza, para ir lá fotografar na Ucrânia? Ela não foi. Poderia ser chamada, mas não foi. E ela conseguiu criar e ser destaque na mídia com essa criação. Então, chama atenção toda essa ideia, esse processo e essa criação dela. É, me chamou muita atenção. Uh, e tem o Instagram da, da Bárbara, que mostra né, essa, essa criação dela. E está aqui, ó, as imagens. Uh, no Instagram dela, está no Facebook também. E ela fala nessa postagem o seguinte: a Bárbara, que ela tá lá como a conta dela, é Italy Wedding Photos. Gostaria que começássemos a falar sobre o que acontecerá com a inteligência artificial de seis a doze meses, daqui a um ano ou daqui a seis meses. Vai acontecer que alguns editores de jornais vão demitir uma parte dos jornalistas, porque os artigos serão melhor escritos pelo chat EPT. Muitos gráficos deixarão de existir, seremos inundados com imagens que não vão ser fáceis de distinguir entre o que é real e irreal. Jornais usarão alguns, às vezes conscientemente, outras vezes de forma inconsciente. As redes sociais serão invadidas por fake news comprovadas por imagens. Na verdade, isso já está acontecendo. Eu estou fazendo aqui o meu comentário. né? Eles vão tirar fotos de crimes nunca cometidos, de gestos nunca feitos. E na falta de cultura fotográfica, distinguir, distinguir o real do não real será difícil, senão impossível. Talvez a inteligência artificial e a própria tecnologia consiga, de alguma forma, ajudar nisso. O mundo da imagem vai evoluir com a legislação ainda a ser definida e que chegará tarde em comparação com a tecnologia, de fato não acompanha. E enquanto isso você não será capaz de dizer se você está assisti assistindo as, aos quadros de um filme ou uma notícia. Você se sentirá cada vez mais distante dos acontecimentos das pessoas, pensando que tudo no final é uma ficção, que tudo está longe de você e que se realmente existisse, que se realmente existe, talvez seja real, mas não dá para saber. Uma pequena reportagem de guerra ucraniana feita por mim em menos de duas horas. Para você, imagens feitas com AI, com inteligência artificial. Então, então, aqui as imagens. Uma pessoa especialista, essa aqui, como dizer se é verdade ou não? Uma pessoa que vê ali na internet, nas redes sociais, essa aqui é aquela que está na matéria. Ela saiu nos principais jornais da Itália, em alguns jornais lá, a República, entre outros, aqui um soldado um profissional um especialista vai, pode olhar e falar ah, não isso aqui não é real essa por exemplo daria para dizer que não ah, a a está estranha sei lá mas a princípio uma pessoa comum passa batido e ela pega toda a cena então esse debate é importante o interessante nessa história toda é o seguinte na Itália essa semana o chat GPT está é, ele está fora do ar não funciona você pode até usar com VPN buscar caminhos né mas Está banido por conta de, de questões lá de privacidade, coisa e tal. Então, o assunto, de, o debate é importante o que ela traz aqui é super interessante o que a Bárbara fez. E mais importante ainda, o que ela tratou ali: seis a doze meses. Está só começando. Tem um lado ruim e tem um lado bom. O lado bom é que você tem, pela primeira vez, um fotógrafo tem um assistente do lado dele, junto para ajudar em textos, para ajudar com marketing, para ajudar com organização, para ajudar com ideias, e é uma ferramenta que está só começando e que vai sofisticar, porque eu estou falando do ChatGPT. Do lado do Mid-Journey, você pode usar como ferramenta de marketing, como releitura de obras, como arte mesmo, é, criando a partir do zero ou combinando com o seu trabalho. Tem um lado fascinante, tem um lado útil e tem um lado perigoso, e vai ter que ter uma mudança e uma adaptação rápida das próprias plataformas, de identificações de alguma forma do que é real que não é e questões que vão que vão se acelerar e a gente vai ver isso com cada vez mais força. Mas o assunto rendeu mais uma vez aqui sobre inteligência artificial dessa vez, na experiência de uma foto jornalista que eu achei que valia a pena trazer para vocês. OK? Então é isso, obrigado e até a próxima.